E beleza, pessoal, aqui é o Draco e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, estou aqui para dizer obrigado a vocês, tá? A todos vocês que estão me apoiando agora no. Não que seja o início do canal, mas. Ah, ok. Meio que no início do canal, sabe que o canal já tem um tempinho, até não muito tempo, mas sacomé, né? Vai. Galera, eu queria saber a opinião de vocês. Não vou nem pedir, porque eu queria saber se quando você, por exemplo, meu Windows 7, meu sistema aqui, se eu baixar ele de novo, eu queria saber se ele formataria meu PC ou ficava tudo normal. Mas eu vou instalar o Windows 7 de novo, porque o meu tá com problema. Certo, eu vou baixar. Mas voltando ao assunto, queria pedir dizer obrigado a vocês, a todos que estão inscritos no meu canal e que estão me apoiando muito. Obrigado mesmo. Qualquer coisa aí que vocês quiserem, faço. Se quiser gravar comigo, não tem problema, tá? Eu tô tentando aí baixar o meu editor, né? Mas só que por isso que tá dando problema. O Windows tá dizendo que tá dando um problema. Então, eu vou baixar aqui na versão 32 bits, que é o mesmo meu. É o mesmo até, mas só que sabe como é, né? Eu tenho que baixar. Então, galera, ó, tenho 27 inscritos. Isso pra mim é muito até. Eu tenho. Esse já é o 50. O 50º vídeo que eu posto. Isso pra mim até que é muito até. Tá? Porque. Não sei. Obrigado mesmo todos vocês, tá? Seu apoio de todos. E obrigado mesmo de coração, tá? Pelos seus comentários e seus gosteis. Gostei. Tá? Tem vídeo aqui com 3, 5 gosteis, mas beleza, né? Obrigado mesmo. Já falei isso um monte de vezes, mas resolvi só pra fazer esse aviso mesmo, tá? Se você gostou, deu gostei, né? Favorite esse vídeo, se for possível. Tem quanto também? Caramba. Se você quiser me adicionar no Skype, tá? Eu vou estar disponibilizando ele no meu, na descrição do vídeo. O meu Twitter também tá aí na descrição do vídeo, tá? Que é @discursogeekgames. Tá aí pra quem quiser entrar lá. Eu vou dar um aviso logo, tá, galera? Eu não fico postando. Ah, bom dia, porque eu não entro muito no Twitter, mas vou começar a entrar um pouquinho, tá? Por vocês. Valeu. Quem ficou por aqui, gostei. Favorite esse vídeo se puder. E fui. Fui. Fui.